Luísa, sinto muito, mas realmente não dependeu da minha vontade. Eu esperei esse tempo todo, Ciro. Esperei lá em casa, esperei aqui. Eu tinha um compromisso importante, eu precisava de você. Fui obrigada a cancelar. Luísa, será que eu posso... Ah, desculpe, eu não sabia que você estava ocupado. Finalmente ele apareceu. Bruna, se você não se importa, o meu assunto com o Ciro é particular. Ah, Luísa, qual é? Eu estou sabendo de tudo. E depois eu estou muito interessada em saber qual é a desculpa que seu Ciro vai dar para uma mancada dessa logo na primeira semana de trabalho. Eu tive problemas, Luísa. Por isso é que eu me atrasei tanto. Mas deve ter sido um problema e tanto, né? Para se atrasar horas e horas. Bruna, por favor, ele é meu funcionário. Deixa que eu faça as perguntas. Ah, claro. Esteja à vontade, querida. Desculpe. Eu posso saber que problema foi esse, Ciro? Houve um problema com os trens. Acho que houve algum acidente na linha. Todos os trens atrasaram muito. De que você está rindo? Não, é que eu nunca vi desculpa menos criativa, né? Porque ele podia ter tomado um ônibus, um táxi. Podia até ter pedido uma carona, por exemplo. Havia muita gente e poucos ônibus. Táxi é um pouco caro, para mim, pelo menos. E lotação, tem uma fila que dava volta no quarteirão. Tá satisfeito agora? Mas não sou eu que tenho que aceitar ou rejeitar suas desculpas, seu Ciro. O que é que você acha, Luísa? Você podia ao menos ter telefonado, Ciro. Eu sinto muito, mas de repente eu começo a achar que o Júlio tem razão. Não se pode admitir pessoas estranhas sem referências. Uma pena, mas você falhou comigo. Você está me demitindo? Estou. Lamento, mas estou. Luísa, você não acha que está sendo drástica demais? Afinal de contas, foi a primeira falha dele. Bruna, mas afinal de contas, de que lado você está, hein? Uma hora antes do Ciro chegar, você chega aqui me cobrando uma atitude. Eu tomo e você me recrimina? É que ele não está dizendo a verdade. Não? Mais um motivo de demissão. Ciro, você me faz um favor? Eu preciso ter um papo com a minha irmã. Espera lá fora. Com quem que eu acerto as minhas contas? Quer esperar lá fora, por favor? A patroa é ela. Ciro, por favor, faça o que ela está pedindo. Eu te chamo em seguida. A culpa foi minha, Luísa. Culpa do quê? Do atraso dele. Ou, pelo menos, de parte do atraso dele. Eu não estou te entendendo. Eu sequestrei o teu secretário particular. Você o quê? Eu roubei. Raptei. Eu ofereci uma carona para ele e levei ele para o Recreio dos Bandeirantes. Bruna, você é muito engraçadinha, mas eu não tenho tempo para brincadeiras. Eu não estou brincando, Luísa. Eu devo entender o quê, então? Que a minha irmã agora se diverte desviando os funcionários do caminho do trabalho? Eu não fiz isso para me divertir, Luísa. Digamos que essa é a minha maneira de tentar proteger o nosso patrimônio. Eu nunca vi ninguém proteger o que quer que fosse passeando pela praia. Eu tinha que falar com o Ciro. Eu precisava arrancar a verdade dele. Que verdade, Bruna? Que isso? Que drama é esse que você está inventando agora? Eu não estou entendendo nada. Ah, Luísa, depois, com mais calma, eu te explico, tá? Mas agora, por favor, retire essa admissão porque é idiota. Cada vez eu te entendo menos. Já que você gosta tanto de justiça, essa é a verdade. Ele não teve culpa. Não teve culpa nenhuma mesmo.